Boa noite, Vete. Olha, hoje o tema vai ser sobre traumatismo, né? Como estabilizar com segurança. Por que que eu botei esse tema hoje? Porque eu sei que a maioria de vocês, eu posso dizer que todos vocês, têm medo de atender uma emergência desse naipe no plantão, tá? Eu, quando era recém-formada, eu também tinha esse medo. Eu tinha medo de chegar um paciente politraumatizado, um paciente atropelado, e eu não sabia o que fazer, não conseguia agir rápido, pensar rápido, entender rápido o que que aquele paciente ele exige de mim. E muitas vezes isso acaba comprometendo a vida do animal, porque você fica nervoso, você não sabe o que fazer, e também o seu psicológico, né? Porque a gente acaba cometendo erros, e esses erros podem levar o animal ao óbito. Então, por isso que eu resolvi falar sobre esse tema hoje, para a gente aprender, para eu te ensinar, para você entender como é que você pode fazer para estabilizar um paciente politraumatizado com segurança, tá? E eu não tô falando aqui que você vai ter que entrar para cirurgia para operar o animal que chega em emergência. Não, eu tô falando para você que é clínico plantonista, que você tem sim capacidade total de estabilizar esse paciente antes de encaminhar ele para algum outro lugar, antes de encaminhar ele para a cirurgia, tá? A primeira vez que eu vi uma emergência, gente, na verdade nem chegou para mim, né, um atropelado, nada disso. Se não me engano, era um animal que estava internado, não lembro o motivo, que ele acabou parando. E quando eu cheguei, a veterinária do horário anterior, né, estava lá fazendo as manobras de ressuscitação nele. E assim, eu fiquei totalmente perdida. Não sabia o que fazer, mas ela me falava, eu pegava o que tinha que pegar, mas eu fiquei totalmente perdida no que eu tinha que fazer, porque eu também tinha muito medo, também tinha muita insegurança desse tipo de paciente, tá? Medo de estar lá sozinho. Sei que você faz muitas vezes plantão sozinho, plantão com enfermeiro, somente com enfermeiro, e enfermeiro muitas vezes não sabe, né? Auxiliar, a gente não tem cursos de enfermagem, enfermeiro veterinário, né? A gente não tem enfermeiro igual na medicina, onde ele é totalmente capacitado, treinado para saber fazer as manobras emergenciais, para ajudar, auxiliar o médico. A gente não tem isso. A gente tem os cursos de auxiliar, mas a gente sabe que são muito fracos, né? A gente tem auxiliares muito bons, mas a maioria não tem o conhecimento, a capacidade de realizar um bom atendimento em conjunto com o médico veterinário, tá? Que seria o ideal, seria o essencial para a gente salvar esse paciente. E aí você fica com receio, fica com medo de não entender e não conseguir salvar esse paciente. Então, gente, o que que eu vejo? Um principal ponto que com certeza te deixa inseguro, te deixa com medo de realizar o atendimento de um animal politraumatizado, de um animal em emergência cirúrgica. E é o quê, gente? Óbvio que você precisa saber a técnica, ter estudado tudo aquilo para fazer um bom atendimento, tá? Mas um ponto muito importante no atendimento emergencial, no atendimento de um paciente politraumatizado, de um paciente em emergência cirúrgica, é o quê? Ter um ambiente organizado, ter uma equipe treinada para a realização desse tipo de atendimento. Entende uma coisa? No atendimento de um paciente politraumatizado, seja por queda, seja por briga, seja por atropelamento, seja por chute, tiro, maus tratos, enfim, independente do que for, o politraumatizado, ele exige um atendimento rápido. O tempo para aquele paciente, ele é crucial no atendimento emergencial, tá? Então, quanto mais rápido você atende esse paciente, quanto mais rápido você realiza as manobras de estabilização que precisam ser realizadas nesse paciente, mais fácil, maiores são as chances de você salvar esse paciente, tá? Então, o erro, ele começa aí. Começa em ter um atendimento, uma clínica, um consultório, um ambiente em geral desorganizado, tá? Eu lembro uma vez num plantão, quando eu fazia plantão, que chegou um animal. Eu não lembro se chegou um animal, acho que ele estava internado. Era um paciente grave. E aí ele parou e, gente, fui procurar as coisas para poder fazer as manobras de ressuscitação ali naquele paciente. O laringo não estava na maletinha do laringo, não tinha traqueotubo dentro da internação. As drogas de emergência estavam todas espalhadas, não tinha adrenalina dentro da divisãozinha ali de adrenalina. Tava tudo uma zona, tá? Tipo, o laringo, o traqueotubo, tava tudo lá em cima no centro cirúrgico, que era no segundo andar da clínica. Então, isso daí faz o quê? Faz com que você demande tempo seu para você procurar onde tá, certo,
certo material que você precisa. Demanda tempo de você pensar onde pode estar isso, tá? Onde pode estar tal coisa. Então, isso, gente, pode custar a vida do seu paciente. Um paciente, por exemplo, que está com obstrução das vias aéreas superiores, ele exige que você desobstrua as vias aéreas superiores de maneira rápida, certo? E aí você não tem, de repente, uma gaze para limpar ali a via aérea porque está com coágulo. Isso compromete a vida do paciente, tá? Então, gente, ter um ambiente desorganizado e uma equipe destreinada também, porque a equipe ela tem que estar em sincronia. O mundo ideal seria que toda a equipe, todo veterinário, auxiliar, até a menina da recepção, para identificar o que é uma emergência ou não. Porque muitas vezes chega uma emergência que não aparenta ser emergência, às vezes um animal caiu, mas está bem, mas ele pode estar com uma hemorragia ativa intra-abdominal. E aí ele chega... E a recepcionista não sabe que isso daí pode ser um caso grave, ele fica lá esperando o atendimento e ele pode vir a óbito. Então, assim, o ideal seria que toda a equipe que trabalha ali fosse treinada, especializada, que entendesse um pouco sobre o atendimento de um paciente em emergência, de um paciente politraumatizado. O ideal seria o quê? Você ter ali, eu sei que isso daí pra gente, pra você que não tem a sua clínica, né, que trabalha pros outros, faz plantão pros outros, é mais complicado. Mas o ideal, o mundo ideal seria o quê? Que você conseguisse manter uma parte do seu ambulatório, da sua internação, com o gaveteiro ali só para a parte de emergência, sabe? Aqueles armários de internação, só para a parte de emergência, onde você vai ter, em uma gaveta, você vai ter seringa, agulha, scalp, na outra você vai ter as drogas mais utilizadas numa emergência, na outra você vai ter equipo, solução fisiológica, o ringer, você vai ter, numa outra, você vai ter laringo, traqueotubos de vários tamanhos, tá? Então, o ideal seria isso. Mas eu sei que muitas vezes a gente trabalha para os outros, né? Você trabalha como plantonista para outro, para outro veterinário, e você não tem esse ambiente organizado, treinado, tudo direitinho para o atendimento de um politraumatizado. Mas você pode, na medida do possível, organizar da sua maneira. Chegou no plantão? Ó, vou deixar essa parte aqui organizada do meu jeito para, se chegar alguma emergência, algum politraumatizado, algum atropelado, eu vou saber como atender esse paciente, eu vou saber onde estão todas as coisas e eu não vou perder tempo procurando cadê a atropina, cadê a adrenalina, cadê scalp para fazer a toracocentese, cadê isso, cadê aquilo? Não, você já vai ter separado tudo que você precisa no atendimento de emergência e já vai estar tudo ali bonitinho e organizado para caso você precise, você tenha isso ali de fácil acesso, tá? De fácil localização para você poder atender esse paciente de forma rápida e eficiente, entendido? Tá, gente? Então, assim, esse daí é o primeiro erro que você comete. Eu tenho certeza que você já viu alguém cometendo, viu não, né? Você já trabalhou em clínica onde não tinha uma organização, onde o enfermeiro não sabia o que fazer no caso de emergência, e aí você acaba ficando perdido também, e aquele atendimento não sai da forma como você gostaria que tivesse saído, concordam? Segundo erro, gente, que eu vejo no atendimento de um paciente em emergência cirúrgica. E o que eu tô... Emergência cirúrgica não, em politraumatizado, né? E aquilo que tudo que eu tô falando aqui, gente, são coisas que eu já vivi e coisas que eu já vi acontecendo com colegas, tá? Eu trabalho em locais que tem muito atendimento, tem muitos veterinários trabalhando em conjunto, a gente acaba vendo muitas condutas distintas. E não tem problema a gente ter condutas distintas, e isso é bom, isso é saudável. O problema é quando as condutas distintas, quando não se aceita, né, opiniões, conversas, debates, tá? Mas tudo que eu tô passando aqui são coisas que eu vivi e que eu sei que acontece muitas coisas de errado. Então, gente, o segundo erro é o quê? Não conhecer o ABC do trauma, tá? E não saber como realizar. Que diabos é o ABC do trauma, Janaína? Gente, ABC do trauma, com certeza você já ouviu falar, conhece, já estudou isso, já fez curso de emergência, já aprendeu na faculdade, tá? Mas mesmo assim, você, quando vai atuar, ninguém te ensina a aplicar o ABC do trauma na rotina, tá? Porque a emergência, ela é algo que acontece rápido. E se o veterinário não está preparado, ele fica desnorteado, ele não consegue raciocinar, e eu digo por experiência própria, porque no começo eu também era assim, não consigo raciocinar e entender o que eu tenho que fazer naquele paciente, tá? E provavelmente você também passa por essas dificuldades que eu já passei. Só que o ABC do trauma, gente, ele tem que estar muito bem desmembrado na sua cabeça.
Por quê? Porque você, o AVC do trauma, ele foi criado por um médico humano quando ele e a família dele sofreram um acidente. E nesse acidente, eles foram encaminhados para o setor de trauma, né, do hospital lá. E ele percebeu a equipe ali muito perdida, muito desnorteada, não sabendo o que fazer de forma exata. E aí, nesse momento, depois que ele se recuperou, ele instituiu um protocolo que visa que você trate do que mata mais rápido para o que pode esperar. E você esquece disso. Você esquece disso porque o teu cérebro te engana, tá? O teu cérebro te engana. Muitas vezes são pacientes que chegam com fraturas expostas, às vezes nem fraturas expostas, mas fraturas que o membro está torcido, enfim. Outro dia, teve uma vez que eu atendi um cachorrinho, um filhote, que, se não me engano, a bicicleta pegou ele e ele cortou aqui em cima, no supercílio, em cima daqui da testinha dele. E assim, se eu olhava de longe, jorrava sangue, parecia assim que era uma carnificina. Mas aí quando ele chegou, que eu vi do portão, quando ele chegou perto de mim, eu vi que não. Que não era nada, aparentemente não era nada muito grave. Mas aí a gente faz o AVC do trauma e a gente avalia. Era só um corte aqui no supercílio e a gente sabe que essa região sangra muito, né? E aí tava aquilo ali, o rosto todo sujo de sangue. Se ele fosse um cachorro branco, ia aparecer uma carnificina ali, com certeza. Mas era um cachorro escuro, marrom. Então, isso ainda dava um certo disfarce, tá? Mas são pacientes que chegam ali com feridas graves, exposições ósseas, fraturas expostas, proptose de bulbo ocular, o que mais? São pacientes que... avulsões, né? Avulsão cutânea, avulsão labial. São pacientes que eles chegam, muitas vezes, com lesões externas graves, tá? Lesões externas graves que fazem com que o teu cérebro te engane, tá? Porque se você não tá bem treinado, você vai olhar e vai ver aquela ferida grave ali, você vai tender a querer tratar aquela ferida de forma imediata. Teu cérebro vai querer ir para aquilo que ele tá vendo ali já de grave, de bizarro, entendeu? Então você já vai querer manipular aquilo dali. Só que você tem que entender que o animal, ele pode viver sem uma pata, tá? Mas ele não pode viver sem respirar, sem conseguir respirar. Então, quando você vai lá e sai olhando a ferida do paciente, antes de ver vias aéreas, antes de ver respiração, circulação, tá pulando etapas e muitas vezes esse paciente ele pode vir a óbito por causa disso, tá? Então, não deixe o seu cérebro te enganar, tá? Esquece, você viu aquela ferida grave? Ignora, porque aquilo dali é o último passo do AVC do trauma. É a última coisa que você vai avaliar no AVC do trauma, tá? É a última coisa que você vai avaliar naquele paciente. É a ferida exposta, é a ferida grave, é a avulsão, é a proptose de bulbo ocular, é a avulsão cutânea. Essas coisas são as últimas que você vai ver no seu paciente, tá bom? Outro ponto no AVC do trauma, que eu vejo muito erro, é o quê? Você também tende a já querer colocar o paciente no acesso, tá? Por quê? Porque você pensa, vou colocar ele logo no acesso, porque qualquer coisa, se ele parar, se acontecer alguma coisa mais grave, ele já tá no acesso e aí eu consigo fazer as manobras, as drogas que eu precisar, tá? Mas, gente, não é o momento de colocar o paciente no acesso assim que ele chega, tá? Não é o momento. O acesso venoso, a circulação, você vai colocar quando você chegar no C, tá? Quando você chegar no C, você vai colocar lá na parte de circulação, onde você vai ver se tem hemorragia ativa, você vai colocar ele no acesso também. Eu coloquei uma pegadinha nos stories, lá na enquete, que era sobre quais desses casos seriam uma exceção ao AVC do trauma. E assim, a maioria, se eu não me engano, a maioria errou, não me recordo agora, mas a maioria errou, por quê? Gente, não é realizar o AVC do trauma sempre, tá? Tem um momento, tem um caso, onde o AVC do trauma, você vai mudar a ordem. É o que a gente chama atualmente de XABC, tá? E o que seria o XABC? O X, gente, a gente está tratando de hemorragias graves, hemorragias ativas, visíveis no momento que o paciente chega no seu consultório, no seu atendimento, tá? Então, o que a gente tem? A gente tem aquele caso que eu coloquei nos stories, do cão que foi atingido por um projétil, a bala atravessou o abdômen dele, e aí ele tinha perfuração dos dois lados, né, de um lado para o outro do abdômen, e saía muito sangue dos dois lados. Você virava o cachorro para um lado, virava o cachorro para o outro, e tinha, esvazava sangue pelos dois buracos, tá? E esse paciente foi um paciente que estava repleto de erros. Depois de acabar a live, vocês podem ir lá no meu Instagram, nos destaques, tem um destaque lá, caso projétil, acho que tá assim. Foi o dia que eu comentei sobre esse caso nos stories, tá? A gente debateu muito bem esse caso lá nos stories
E aí eu fiz um destaque só para ele, onde eu explico várias coisas sobre o atendimento desse paciente, tá? Então depois vai lá assistir esse destaque, que aí vocês vão assimilar bem legal o que a gente está passando aqui e entender essa importância, tá? Mas esse paciente foi um paciente que ele estava assim, repleto de erros, tá? Ele foi atingido por um projétil, por uma bala, arma de fogo, em uma competição, em uma disputa entre bandidos e polícia numa favela aqui no Rio de Janeiro, tá? Você mora numa cidade do interior, dificilmente isso vai acontecer. Mas quando se trata do Rio de Janeiro, né? Eu amo minha cidade, mas a gente sabe que tá um caos. Mas esse paciente, ele foi baleado e aí ele foi encaminhado para um local para fazer atendimento. E aí quando chegou nesse local, não fizeram atendimento. Fizeram um atendimento, mas fizeram um atendimento cheio de erros. E uma das coisas que fizeram foi o quê? Encaminhar esse paciente para realizar raio-x, tá? Ele foi encaminhado para realizar raio-x. E isso aqui entra em um dos erros do ABC do trauma também, tá? Chega aquele paciente dispneico? Não, gente, você não tem que levar ele para o raio-x para saber o que que é. Ah, vou radiografar porque ele está respirando mal e eu preciso saber o que que é. Vai que é uma efusão, se é hemotórax, pneumotórax, se vai que é uma hérnia diafragmática, como é que eu vou saber? E aí você vai lá e leva ele para a mesa radiográfica, para a sala de radiografia. E aí posiciona, estica aqui, estica lá, puxa daqui, puxa de lá. O animal descompensa mais ainda e acaba vindo a óbito. Então, assim, esse paciente, ele foi encaminhado para fazer radiografia, onde eu trabalho. E, assim, foi encaminhado para fazer radiografia, ninguém sabia de nada. Ninguém, assim, do centro cirúrgico, né? Então, a moça, a dona, chegou na recepção com um pedido de raio-x. Foi para a fila de espera do raio-x e o animal estava lá na recepção sangrando horrores, cheio de dor, com certeza. Até que alguém do público viu, bateu lá na porta do centro cirúrgico, da área ali, né, de cirúrgico, para chamar algum veterinário e falar: ah, aquele animal ali não está bem, não, tem alguma coisa errada. E foi nesse momento que ele entrou para o centro cirúrgico. E aí que foi visto que ele era um paciente muito grave, tá? E aí eu não vi ele nesse momento, mas eu fiquei sabendo que ele estava com uma bandagem compressiva. E eu não estou aqui para falar mal de bandagem compressiva, nem para falar de bandagem compressiva, tá? Mas ele estava com uma bandagem compressiva circulando o tórax dele, tá? Então você imagina, a bandagem compressiva para hemorragia, ela tem que ser feita daqui da cartilagem tifoide até a ponta dos membros posteriores, tá? Enrolando todo o animal, fazendo uma compressão ali para diminuir o sangramento. É um paciente que chegou lá com uma bandagem, que pelo que me foi falado, ele estava com uma bandagem no tórax, tá? Então assim, qual a lógica? Não sei. Ele tinha uma tricotomia ao redor dos dois lados onde a bala atravessava, tá? E assim, isso não entra na minha cabeça que o veterinário tá vendo que o animal tá sangrando horrores e me vai fazer tricotomia do local onde entrou a bala e de onde saiu a bala. Não entra na minha cabeça. E muito menos de encaminhar esse paciente para operar, para fazer radiografia em outro lugar. Hemorragia ativa, grave, visível. Esquece a ABC do trauma. Você vai pular o ABC do trauma e você vai entrar para o centro cirúrgico imediatamente com esse paciente para cirurgia, tá? Não tem o que falar. É cirurgia, você precisa conter a hemorragia, senão ele não vai parar de sangrar e ele vai entrar em choque hipovolêmico e vai morrer, tá bom? Então você tem que parar esse sangramento e você tem que depois, óbvio, fazer uma transfusão sanguínea, repor volume nesse paciente. O ABC do trauma tem que ser seguido? Tem que ser seguido, sempre. Não, tá? Porque no caso de parada cardiorrespiratória também, você vai já iniciar a massagem enquanto você verifica o resto daquele paciente. E em casos de hemorragias ativas graves que já são visíveis no momento do atendimento, não tem conversa, não tem papo. É entrar para o centro cirúrgico, tá? Não tem o que fazer. Não adianta, gente, encaminhar para radiografia. O que que essa pessoa queria ver na radiografia? Queria ver se onde estava a bala? Provavelmente ela saiu, ó. Tinha um orifício de entrada e um orifício de saída, tá? Então provavelmente ela saiu. Queria ver o quê? Qual órgão estava sangrando? Você vai descobrir na hora que abrir, tá? E pela topografia que era, você tinha suspeitas ali do baço e do fígado. E ele tinha uma perfuração nos dois baços. Nos dois baços, ó. Ai, dois baços. Nas duas pontas do baço, nas duas extremidades do baço, ele tinha uma perfuração. Então, assim, era um paciente que ele poderia ter sido salvo se o atendimento emergencial inicial tivesse sido feito da maneira correta.
Se ele tivesse entrado para cirurgia, no momento que ele chegou no atendimento. Ah, Janine, não tem centro cirúrgico. Aí, ok. Aí sim, ok, você encaminhar o mais rápido possível para outro local para realizar a cirurgia, se você não tem centro cirúrgico, tá? Mas é o único momento que eu deixo você encaminhar um paciente politraumatizado para outro lugar, tá? Porque muitas vezes você encaminha o paciente politraumatizado porque você tem medo, porque você tem insegurança. Você não sabe o que fazer com aquele paciente. E aí você quer o quê? Você quer se livrar do problema. Você quer se livrar do problema e achar que fez alguma coisa porque você mandou e encaminhou para um lugar com mais suporte. Ah, não. Chegou lá, está descompensado. Aqui eu não tenho muito o que fazer, encaminhei para um lugar com suporte. Você só está tirando da frente dos seus olhos o problema, tá? Por quê? Você não precisa de grandes coisas para estabilizar esse paciente, gente. É, você precisa de scalp para fazer uma toracossíntese, scalp, torneirinha de três vias, seringa, máscara de oxigênio, oxigênio. Você não precisa de grandes coisas para realizar o atendimento de um paciente politraumatizado e estabilizar ele antes de encaminhar para algum local, tá? Então, gente, parem com isso. Parem de encaminhar pacientes que você poderia, pelo menos, ter tentado salvar. Porque você, quando encaminha, você está se livrando do problema e muitas vezes o paciente vai vir a óbito. Então, o paciente, eu ouvi isso já algumas vezes em palestra de um professor, e eu sempre repasso aqui. O paciente, ele não pode ter a sorte de chegar vivo no seu plantão, no seu consultório, na sua clínica, no seu atendimento, você não vai, e ter, ao mesmo tempo, ter o azar de chegar vivo no seu atendimento, no seu consultório, tá? Laparotomia exploratória de emergência, esplenectomia. Isso aí, esse paciente seria um paciente que se tivesse sido encaminhado diretamente para a cirurgia, né, para a laparotomia exploratória de emergência, teria sido verificado ali que o baço foi atingido, estava com essa hemorragia grave ali por conta do baço, a gente ia ou remover o baço, ou suturar o baço, fazer a técnica que fosse para estancar o sangramento e fazer posteriormente uma transfusão sanguínea, ia ser um paciente que ia precisar ficar internado, mas ele teria muito mais chances de ter sido salvo, ter um prognóstico melhor do que ele teve quando ele foi encaminhado para uma radiografia, tá? Em clínica daria para dar esse suporte ou apenas o hospital mesmo? Cara, você consegue dar todo o suporte inicial para o seu paciente politraumatizado, tá? Você não precisa de muita coisa, gente. Tirem esse, não é mito que eu queria falar, essa crença da sua mente de que, ah, paciente em emergência, eu não vou conseguir estabilizar porque eu trabalho numa clínica e aqui não tem suporte. Gente, você não precisa de um respirador. Você não precisa de aparelho que mede pressão arterial de, enfim, esqueci daquele, oximetria arterial. Você não precisa de nada disso. Você precisa o quê? Gente, de quais são os procedimentos que você vai precisar fazer? Talvez você vá precisar fazer no atendimento de um paciente em emergência ali, no paciente politraumatizado. Você vai precisar desobstruir, a gente vai falar disso daqui a pouco. Mas não, você não precisa encaminhar esse paciente para o hospital, gente. Você precisa, pelo menos, estabilizar esse paciente antes. Estabilizou? Viu? Aí sim, você viu que ele precisa de mais coisa que você não consegue oferecer? Aí você manda um paciente estável para outro lugar. Maurício, é um paradigma que a turma tem. Exatamente, tá? Vamos abrir a mente, tá? Beatriz, omissão de socorro também é crime. Isso aí, exatamente. Bom lembrar, né? O básico do básico a gente tem que oferecer para esse paciente, né? Tainara, tem alguma forma de a gente saber se o animal está com hemorragia interna? Algum sinal clínico ou algo do tipo? Tainara, sim. Animais com hemorragia interna, você vai ver que a mucosa vai estar mais hipocorada. Mais a mucosa hipocorada pode ser também, por exemplo, dor, tá? Pode ser outras coisas também. Pode ser a anemia que ele já tinha antes de sofrer um trauma, tá? No geral, você vai descobrir se ele tem uma hemorragia ativa ou não, ou fazendo o T-FAST ou o FAST, né, abdominal, e o T-FAST, que seria o torácico, mas aí você precisaria ter, aí você vai precisar ter equipamento, porque você vai precisar de um aparelho de ultrassom ou de um ultrassonografista, tá? Mas você consegue descobrir isso fazendo o quê? Fazendo toracocentese, fazendo abdominocentese, e faz parte do protocolo de ABC do trauma, tá? Então, gente, o que a gente viu aqui sobre os erros, né? Quais são os principais erros que você comete no atendimento de um paciente politraumatizado, tá? Então, só recapitulando, a gente tem o ambiente desorganizado, uma equipe destreinada que comprometem o tempo de atendimento. A gente tem a falta de conhecimento no ABC do trauma e em como realizar, tá? Então, a gente tem erros de realizar o ABC do trauma de forma errada, tá? De forma errada,
pulando etapas, passando a carroça na frente dos bois. Você costuma usar ácido tranexâmico em casos de provável hemorragia? Maurício, sim, mal não vai fazer, tá? Mas também não é o que vai salvar o animal, não, tá? O ácido tranexâmico, o transamin, qual que é a função dele? Ele age mantendo a estabilidade do coágulo. Se você tem uma hemorragia intra-abdominal ativa, isso é um detalhe que importante. A hemorragia intra-abdominal ativa, ela não sangra. O sangue não coagula. Por quê? Porque o líquido abdominal, o líquido peritoneal, ele tem fatores anticoagulantes. A plaqueta, quando sai do vaso, ela é inativada. Então, a gente tem um sangue de hemorragia ativa que ele não coagula. O ácido tranexâmico transamin, a função dele é o quê? É manter a estabilidade do coágulo. Se você está fazendo um transamin numa hemorragia ativa, onde o sangue não coagula, e o transamin ele age mantendo a estabilidade do coágulo, ele não vai fazer efeito. E aí, gente, como que você vai fazer, então, para ter segurança no atendimento desse paciente, de um paciente politraumatizado? Primeiro de tudo, gente, o que, que eu falei lá? Mantenha o seu ambiente organizado, pelo menos durante o seu plantão, tá? Muitas vezes, se a gente faz plantão sozinho, só a gente como veterinário, né? Quando é plantão diurno, ainda tem outros veterinários atendendo em algumas clínicas. Mas plantão noturno, plantão de final de semana, plantão de feriado, normalmente são escalas. E aí é só realmente um veterinário que vai estar lá atendendo, tá? Então, pelo menos durante o seu plantão, tente manter todas as... os equipamentos, tudo que você precisa usar de forma emergencial, que você vai precisar usar num atendimento emergencial, organizado. Deixa separadinho ali, laringo, traqueotubo, ambu, scalpes, agulhas, seringas, as principais drogas de emergência. Deixa tudo separadinho, organizado, em um local de fácil acesso, onde você saiba, para você não perder tempo, tá? Você não perder tempo e conseguir agir mais rápido e conseguir salvar a vida desse paciente. O ideal, o mundo ideal, seria que todas as clínicas, hospitais, consultórios, etc., realizassem treinamentos com a sua equipe, né? Treinamentos para quê? Montar o protocolo, seguir o guideline de emergência, seguir os guidelines que a gente tem para que o atendimento desse paciente aconteça também de forma mais rápida, de forma mais segura e com uma equipe sincronizada e treinada, tá? Isso daí faz toda a diferença no atendimento desse tipo de paciente. E se você não é dono da sua clínica e você depende dos outros, você não consegue fazer isso no seu ambiente de trabalho, pelo menos se treine, tá? Então se treine, aprenda e ensine para pelo menos o enfermeiro que está ali com você naquele momento. Para quê? Para quando precisar, você conseguir falar o que, que ele precisa fazer para a coisa andar de forma mais rápida. Porque se nenhum dos dois sabe, nenhum dos dois está treinado, está tudo uma zona, aí o paciente vai morrer. Mas pelo menos se treine para você conseguir ensinar para o seu coleguinha, para o seu auxiliar que está contigo, ou para o estagiário que está contigo, tá? Isso daí vai ajudar e muito no momento do atendimento a salvar esse paciente. Uma outra dica para você conseguir realizar esses procedimentos com maior segurança é o quê, gente? Uma coisa que me deixava nervosa, né? É a realizar qualquer coisa, até coleta de sangue eu ficava mais nervosa se o tutor estivesse na sala, tá? Por quê? Porque, gente, podem acontecer, você pode errar, e tá tudo bem se você errar. Você pode esquecer alguma coisa, colocar na veia, tem animal que tem veia ruim, e aí fica aquele tutor, ai, mas vai furar de novo, ai, mas vai raspar, ai, mas que não sei o que. Tem, né? Tem, porque eu sei que você já atendeu esse tipo de tutor. Então, gente, primeira coisa, pede pro tutor sair, principalmente na emergência. E isso daqui vale para qualquer procedimento ambulatorial cirúrgico que você vai fazer, tá? Vai tratar uma ferida? Pede pro tutor esperar lá fora. Vai desentupir um gato? Pede pro tutor esperar lá fora, tá? Teve uma vez que eu recebi um gatinho para penectomia, que ele já estava sendo atendido em outro lugar, e sempre obstruía, até que ele foi indicado para penectomia e foi para lá para fazer a penectomia comigo. Gente, na hora que eu fui fazer a penectomia, tinha uma ruptura na uretra lá para dentro, tá? E aí eu descobri depois, o tutor tentou fazer a mesma coisa que a veterinária estava fazendo em casa com uma agulha. Olha só que lindo. A veterinária desobstruía o gato na frente do tutor, o tutor via ela fazendo, achava que era fácil, achava que sabia, porque viu ela fazendo, e aí pegou em casa uma agulha e estava passando no pênis do gato uma agulha. Provavelmente isso rompeu essa uretra desse gato. Então, assim, além de correr esse risco dos tutores fazerem coisas em casas que não são para eles fazerem, você ainda tem o ponto que vai te deixar mais nervoso o tutor, o responsável na sala. Principalmente em momentos de emergência, no momento de um atendimento do politraumatizado.
Porque o paciente, ele pode parar, gente. Ele pode parar em qualquer momento. A qualquer momento, ele pode ter uma parada, e aí tá o tutor na sala, vai ficar mais desesperado ainda, e aí você vai ficar nervoso porque o animal parou, porque o tutor tá chorando, esperneando, gritando. Lembre-se que você é a pessoa que tem que estar tranquila nesse momento. Você é a pessoa que tem que estar calma, equilibrada, tranquila, para fazer esse atendimento e passar essa tranquilidade e essa segurança pro tutor, tá? E não você também tá tão nervoso, tão desesperado quanto o tutor, gente. Assim não dá, não tem como, tá? Então, pede pro tutor sair da sala. Sai, vai, espera lá fora, se acalma, toma uma água, toma água com açúcar, toma um Rivotril, mas vai lá para fora e espera, tá? E aí você consegue fazer o que você tem que fazer de forma mais tranquila. No atendimento emergencial, você não precisa de uma anamnese para saber das coisas. Você precisa, no máximo, saber o que, que aconteceu. Ah, doutora, estava atravessando a rua ali, uma moto pegou. Viu onde pegou? Ah, pegou na cabeça. Ok, foi, vai atender, tá? Vai fazer o que você tem que fazer. Mas e se você estiver sozinho? O tutor não deve ajudar. Bom, primeiro é que, gente, nunca aceite trabalhar em um local onde você está sozinho. Você sozinho não consegue fazer o que você tem que fazer direito, tá? Você tem que ter pelo menos um auxiliar. Você acha mesmo que o tutor vai conseguir te ajudar, gente? O tutor não consegue fazer um garrote. Imagina se ele te ver furando o tórax do cachorro dele. Ele vai ficar desesperado para você fazer uma toracossintese. Um animal que já está... Gente, o tutor não vai te ajudar em nada ali na sala. Ele vai estar nervoso, vai estar estressado, vai estar cansado, vai estar... É o animal dele que está ali quase morrendo, na maioria das vezes, tá? Então, ele está nervoso, ele não vai conseguir te ajudar. Entendido, gente? Pelo amor de Deus. Vamos tentar, pelo menos. Não é o ideal, a gente não tem que fazer plantão sozinho, gente. Plantão sozinho, você sozinho, veterinário sozinho, você não vai conseguir fazer o que tem que ser feito. Você não vai conseguir dar o melhor para esse paciente. Vamos sempre tentar buscar o melhor para a gente, o melhor para a nossa profissão. A gente não quer ser tanto valorizado, reconhecido como médico e tudo mais. Um médico trabalha sozinho, gente. Não trabalha sozinho, porque não é viável. Não é possível fornecer o melhor atendimento trabalhando sozinho. E aí, gente, por último, você tem que saber que o ABC do trauma, ele tem que estar muito claro na sua mente, tá? Muito claro. Então, você tem que entender que a gente tem um... Hoje em dia, a gente tem um XABC do trauma, que é o quê? Chegou com a hemorragia ativa, grave e visível, centro cirúrgico, tá? E aí, se você não tem centro cirúrgico, você pode encaminhar para outro lugar, porque também você não vai abrir um animal no seu consultório, né? Pelo amor de Deus. Mas é, ó, centro cirúrgico ou seu ou de outro lugar. Não tem hemorragia ativa, grave e visível, você vai seguir o ABC do trauma, tá? E, gente, que diabos é o ABC do trauma? Primeiro, gente, vias aéreas superiores é o que mata mais rápido. Quando você não consegue captar o oxigênio externo, é o que mata mais rápido. O animal, ele vai ficar mais dispneico, vai entrar em cansaço ali, esqueci o nome da palavra agora, mas ele vai entrar numa fadiga e ele vai vir a óbito, tá? Porque ele não consegue captar o oxigênio do meio externo. Menos oxigênio vai estar chegando nos órgãos e é o que vai causar a morte dele mais rápido. É a obstrução das vias aéreas superiores, tá? E aí, nesse momento, independente do paciente, você vai fornecer oxigênio para ele. Se você tiver obstrução das vias aéreas superiores, você não vai conseguir fornecer esse oxigênio por máscara nasal, por exemplo, tá? Máscara de oxigênio. E aí você vai ter que partir para procedimentos mais agressivos, digamos assim, né? Que são cirurgias ambulatoriais. Pode ser que você precise realizar o quê? Uma punção cricoide ou uma cricotireoidostomia nesse paciente. Então, lembre-se que o que vai matar mais rápido nesse paciente é a falta de conseguir captar oxigênio externo, tá? A obstrução das vias aéreas superiores. Depois você vai verificar o B, que é o que? A respiração, movimentos respiratórios. Você vai auscultar, vai ver se tem um som abafado, pode ser hérnia diafragmática, tem líquido, será que tem líquido, será que não tem líquido, será que tem ar, será que não tem ar, será que tem fratura de costela, tá? Então essas são as possibilidades e você vai avaliar esse paciente, vai avaliar a respiração dele, tá dispneico, tá taquipneico, tá bradipneico, tá? Você vai, nesse momento, muito provavelmente, você vai precisar fazer a toracossintese. Se você tem um paciente dispneico, se você tem um paciente que você auscultou e você acha que tem pneumotórax, por exemplo, você vai perfurar o tórax e fazer uma toracossintese, tá? E você ainda pode precisar realizar a colocação de um dreno torácico nesse paciente emergencial, tá? Se a toracossintese não for suficiente, tá? Circulação. No C, você vai verificar o quê? A circulação é nesse momento que você vai colocar o animal no acesso. Você vai repor fluidos nele. E aí você vai ver se tem hemorragia intra-abdominal nesse paciente. E aí você vai precisar fazer o quê?
abdominocentese nesse paciente. Ah, Janaína, mas como é que eu vou fazer toracocentese e abdominocentese sem ser guiada por ultrassom? Não tem ultrassom disponível de madrugada. Você não precisa de ultrassom, gente. Desapega do ultrassonografista, tá? Você consegue fazer esses procedimentos sem ultrassonografista, desde que você saiba a técnica correta para realizar esses procedimentos, tá? A toracocentese e a abdominocentese. Você não vai pegar pulmão, você não vai pegar nenhum órgão abdominal na hora que você fizer esse tipo de procedimento. E aí no D você vai verificar o quê? O estado neurológico, a gente tem toda aquela escala lá de coma do paciente para você avaliar, para você verificar se está tudo ok com o seu paciente. E por último, somente por último, você vai ver aquilo que eu falei que o teu cérebro adora te enganar, que é o quê? Ver as fraturas, as feridas graves, ver a proptose de bulbo ocular, ver a presença de lesões externas graves no geral, tá? Fratura, fratura exposta, exposição óssea, proptose de bulbo ocular, enfim, essas coisas que te chamam a atenção no momento que o paciente chega no atendimento. Então, gente, você tem que lembrar, você tem que ter esse AVC do trauma, que eu falei de forma resumida, mas você tem que ter esse AVC do trauma muito bem esclarecido na sua mente para você conseguir atuar e para você conseguir fazer com que esse paciente tenha o melhor prognóstico, tá? E aí você entendeu que você não precisa de grande suporte para pelo menos estabilizar esse paciente, pelo menos entender o que aconteceu com ele e manter ele um pouco mais estável? Entendido, gente? Beatriz, descompensação cardiorrespiratória também são sintomas, né? Da hemorragia, não é? Você falou? Sim, tá? Porque ele vai entrar num choque hipovolêmico, ele vai começar a se tornar bradicárdico também, tá bom? Entendido, gente? Vocês conseguem entender agora que o paciente politraumatizado não é nenhum bicho de sete cabeças? Você sabendo a técnica, tendo ali, conhecendo o que você tem que fazer e sabendo realizar uma toracocentese, uma punção cricóide, uma cricotireoidostomia, uma abdominocentese, não tem por que fugir, não tem por que ter medo, tá? No caso de pneumotórax, você indica fazer faixa compressiva após a toracocentese? Não, tá? Não, tá nada. Você vai drenar, você vai fazer a toracocentese até restabelecer a pressão negativa, tá? Você vai restabelecer a pressão negativa e aí você tem que seguir o tratamento. Será que vai precisar colocar um dreno torácico para manter a drenagem ali de forma contínua, tá? Provavelmente você precisa fazer a colocação de um dreno torácico que você, como clínico, plantonista, você pode e deve saber realizar, tá? Porque vai salvar a vida do seu paciente. Beatriz, AVC do trauma. Avaliar vias aéreas superiores, avaliar sistema respiratório, avaliar circulação. Faltou aí, ó, verificar a escala de coma, tá? D, verificar a escala de coma. E, por último, verificar as lesões externas. Combinado, gente? Espero que tenham aproveitado a aula, aprendido muito, tenham vencido o seu medo e vão conseguir realizar um atendimento de um paciente politraumatizado com segurança e estabilizar esse paciente antes de encaminhar. Deixa seu like aqui. Boa noite, Vete!